Opa! E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais uma live aqui no canal Diogo Desenha. Sejam todos muito bem-vindos. A gente tá na cadeira aqui. Eu troquei de cadeira hoje, pessoal, ó. A cadeira desenha teve que ser aposentada, pessoal, porque ela tava quebrando embaixo já, né? Então eu tive que trocar de cadeira aí, beleza? Vamos começar com um salve, pessoal, então aí. Salve, salve, Mendes Mito, o nosso novo moderador aí. Salve, salve. Salve também a Gabi, né? Gabi Arte, nossa moderadora. Salve Lorena, salve Pedro Gabriel, salve Bruno de Oliveira, salve Tobi Desenha, salve N Beatriz, né? Ou Anne Beatriz, Jean Carlos, salve Rafael Lira, Alana, Kawaki, Elisa Ribeiro, salve, salve. Salve tio Roberto. E aí, parceiro? Tava sumido, hein, tio Roberto? Tempo que eu não te vi aqui, hein? Salve JM, salve Guilherme Costa, Tobi Desenha, Juliana Ferreira. Álvaro Feitosa, e aí, parceiraço, hein? Guilherme Costa, quem mais? Sueli Fernandes também, salve, salve. Gabriel Hatake, Tobi Desenha, blog do Vitor, parceiro também, hein? Blog do parceiro. Salve Mitsuri, Invo Gabi, salve, salve também. Ana Clara de Medeiros, salve Ana Luísa. Deise Almeida, Emanuel Souza, Gibral Clash também, salve, salve. Pedro Gabriel. Salve Tobi Desenha. E quem mais? Blackzinho tá na área também. Priscila Silva, e aí Priscila, tudo bem? Irmãos Gameplay também, salve, salve. Legend Slayer também, salve, salve. Luísa, salve professor, salve aluna. Obrigado pelo professor aí, viu? Tenho lição, já volto. Beleza, Gabi, mas volta mesmo, hein? Hoje meu cabelo tá um bagaço aqui, mas vamos lá, né, pessoal? Ó. Manda um salve, salve Vitor Rodrigues também. Vini PM. Vamos iniciar o desenho, pessoal, daqui a pouquinho já. Tem alguma pergunta? Vocês têm alguma dúvida aí, querem tirar comigo? Fiquem à vontade aí, tá? Vou baixar um pouquinho da música aqui. Mano, tô me esforçando. Pra desenhar isso? Legal, tem que se esforçar mesmo, né? Faz um boi em esboço. Posso fazer sim. Na verdade, eu fiz o quê? Eu fiz um cavalo já, né? Já fiz um lobo. Acho que o próximo vai fazer um touro, eu acho. Vai ter live na Twitch? Cara, essa é uma coisa que eu falo pra vocês hoje, tá? Hoje não vai ter live na Twitch, tá? Porque eu tô configurando, na verdade, né? Os emojis lá, os novos emojis da Twitch. Alguma coisa de pontuação também. Mas vou fazer amanhã live lá, tá? Amanhã tem live na Twitch. Hoje live aqui no YouTube, amanhã lá, beleza? Oi, Diogo, eu susto que te dei na Twitch. Ah, verdade. É, pra quem não sabe, lá tem o susto, né, pessoal? Você pode comprar o susto com os pontos que você arrecada na live. Salve, Prozão! Eu vou trocar os pontos pra me dar um susto. E olha, o susto é feio, hein? Eu passo cada susto, cada sufoco lá, né? Fiz um Pikachu, pode ver. Fica chutar onde? Botou no Instagram? Tem uma ideia de vídeo. Fala aí, Blackzinho. Fala pra nós aí. Salve, Deidara! Jogo, você foi o único youtuber que eu consegui aprender a desenhar. Ó, que legal! Uma honra, obrigado, viu? Salve, Jean Carlos também. Rafael Lira, Diogo desenho o Luffy, é isso? Ou o Luffy? É isso mesmo, Ivo Gabi. Ponto susto. Não, mas aqui não tem, né? Aqui não tem o susto. É só lá na Twitch mesmo. Aqui não tem. Você é minha inspiração. Obrigada, Juliana. Obrigado mesmo, viu? Ah, Dedara Soares, jogo na próxima live faz Zabuza versus Kizami. Aí saiu fazendo um vídeo de. Aquele vídeo de. Como é que fala? De versus, né? Aquele da Batalha dos Ninjas. Posso fazer. Ana Luísa. Neuma Souza também, salve, salve. Desenhar o Draken de Tokyo Revengers. Eu fiz hoje o Draken, pessoal. Poxa, vocês não viram o desenho? Eu postei hoje, meio-dia, eu postei o vídeo do Draken de Tokyo Revengers. Vocês não estão assistindo meus vídeos, né? Vocês não estão assistindo meus vídeos, né? Ah, eu não acredito nisso. Tem muita gente que não assiste os vídeos, vem só pra live aqui, hein? Só na live não assiste os vídeos, hein? Ó, o Mendes Mito viu, viu?
Amanhã é sábado, sim, amanhã é sábado. Então amanhã não tem live aqui no YouTube, né? Quem não, quem, para quem sabe aí assim, ó, as lives no YouTube são de segunda a sexta, tá, pessoal? Mas amanhã eu vou abrir uma exceção, vou fazer uma live lá na Twitch, tá? Os vídeos continuam normalmente aqui no sábado e domingo, né? Só as lives que não. Eu assisto os vídeos para ficar motivado. É isso aí, pessoal, é isso aí. Que bom que te motiva, viu? Seu desenho do Draken ficou demais. Obrigado, Guilherme, obrigado. Aí hoje à tarde, às 5 horas da tarde, vai sair um vídeo de como colorir aquele Obito. Lembra o Obito que a gente fez há 2 anos atrás? Aquele Obito Chibi? Quem é que lembra do Obito Chibi? Quem lembra aí? O Obito Chibi que eu fiz há 2 anos atrás, que é um dos vídeos mais vistos aqui do canal até. Alguém lembra aí? Salve, Luiz Carlos. É, a grande maioria lembra. Acho que muita gente veio para cá pro canal pelo Obito, né? Então hoje vai sair um vídeo de como colorir aquele Obito. Olha, pessoal, eu procurei bastante o desenho aqui nas minhas pastas aqui, né, na minha caixa de desenho, e eu consegui achar o desenho, tá? Que estava há 2 anos guardado dali, né? Então eu consegui achar na minha caixa e hoje eu colori ele e vai sair o vídeo daqui a pouco mais, tá? Às 5 horas da tarde sai o vídeo de como colorir ele passo a passo, bem explicadinho, nos mínimos detalhes. Beleza? Salve, salve, Enzo! Luiz Carlos Alves também, salve, salve. Pessoal, estamos chegando a quase 100 likes aí. Será que a gente chega a 100 likes antes de começar o desenho? Eu acho que não, né? Eu acho que não conseguimos, né? Por que você não refaz os desenhos antigos que você acha que pode melhorar? Ah, é verdade. Isso é uma boa ideia, tio Roberto. Isso é uma boa ideia. Tem muitos desenhos que eu fiz antigamente que hoje eu posso melhorar eles, né? Verdade, isso faz sentido. Posso fazer uma série de refazendo desenhos antigos. Se vocês aprovam, vou colocar uma enquete aqui, se vocês aprovam, então aí. Ó, série de desenhos antigos. Vou colocar aqui uma enquete, se vocês aprovam, tá? Vou botar aqui, ó. Série no canal de refazendo desenhos antigos. Sim ou não? Aí, ó. Respondam me saber, tá, pessoal? Então é. Querem que eu faça aí, então, uma série, né, no canal aí de refazendo desenhos antigos meu do canal, tá? Bom, a maioria já quer, né? Olha só, 100% já, hein? Será que não tem ninguém vai dizer não aí? Será que ninguém vai dizer não? 100% já, hein? Gabriel quer ser moderador. Gabriel, vou fazer uma lista, tá? Pessoal que quer ser moderador aí, vou escolher uns três para ser moderador, tá? Temos aqui dois moderadores fixos, né, que são a Gabi e o Mendes Mito, até porque o Leomito não tem vindo mais, né? Então vou ter que tirar, né? Vou deixar só quatro ou cinco moderadores na live, tá? Bom, a enquete já tá me dizendo, ah, não tem nem como vencer mais, né? O não vai vencer. Então vou fazer uma série no canal. Talvez eu inicie essa série amanhã, tá, pessoal? Talvez comece essa série amanhã, então, sábado. Pode ser que eu poste um vídeo aí, né? Fazendo a série do canal, a série nova aí, que seria refazendo desenhos antigos, tá? Obrigado para quem votou e obrigado pelo carinho de sempre, viu? Vamos lá encerrar aqui a enquete, então. Enquete encerrada e bora desenhar, pessoal. Quer dizer, falta aí 18 likezinhos pra gente chegar aí, né, nos 100 likes. Será que a gente chega antes? E o legal é que esse desenho que eu vou fazer hoje, pessoal, do Naruto, não é um desenho do Naruto qualquer. Alguém adivinha o que que é aí ou não? Não é um desenho qualquer, pessoal, não é um desenho qualquer. É um desenho do Naruto, mas é um desenho do Naruto diferente. O Álvaro também quer ser mod, tá? Vou fazer uma listinha depois, tá? Só que eu. Não é o Hokage, não. Não é Chibi também, não. Também não é Kurama. Rikudou Sennin, não, também. Ele com o poder da Kurama também, não. Nunca vão acertar. Vocês nunca vão acertar. Eu duvido, duvido. Você tá tomando café ou água? Bom, o café. O café já acabou aqui, ó. Tá gelado já o café, já acabou. Tô agora na água, né? Mas não é água, mas é um suco, ó. Não vou virar muito, senão vai. Aqui, ó. Se eu virar aqui, eu sou um. Vai caber no desenho, né? Mas é um suco de morango. Hora de aventura? Não. Naruto clássico, não. É um Naruto pequeno, Naruto criança. É Naruto ali, acho um Naruto adolescente, eu acho. Só que não é. Poder eliminado também não. Normal, não. Modo sábio, não, também. Não vou acertar. Pensa em algo assim mais engraçado. O que que seria?
Pensa no Naruto mais engraçado, como é que seria? É numa cena de Naruto, é numa cena, tá? Naruto bebê? Não. Cheguei, manda um salve, salve o Art Everton. Vamos começar, Diogo? Vamos começar já. Aguenta tocar live, tudo sempre quis ser um mod daqui. Beleza, vamos ver então, tá? Salve Pedro Daniel também, quando ele tá com óculos do clássico. Não. Jutsu Mil Anos de Morte. Não é também, não é. Naruto palhaço. Ele tem ele palhaço? Não sabia. Não sabia. Diogo, quanto tempo faz que tu desenha? Faz 4 anos, tá? 4 anos, Ana. 4 anos que eu desenho aí, é mais ou menos. É, mais ou menos 4 anos, porque já faz 4 anos de canal, né? Jutsu do sexo. Não, também não é. Também não é. Jutsu bola de fogo? Não. Jutsu sexy? Não, também. Leite estragado. Não, é uma imagem, pessoal. Deixa eu colocar a imagem pra vocês verem aqui. Pera aí. É esse Naruto aqui. Eu vou colocar a imagem na tela pra vocês verem. Querem ver a imagem? Querem ver a imagem? Se querem ver a imagem, eu vou colocá-la aí. Tá? Querem ver a referência? Esta imagem aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo botar uma referência rápida pra vocês verem aqui. Pera aí. Imagem. Vou colocar aqui a imagem só pra marcar pra vocês aqui. Pegar uma imagem aqui. Pera aí. Explorar. Pra vocês verem e saber qual que eu vou desenhar hoje, tá? Essa imagem aqui, ó. Vou ver se dá pra vocês verem aí. Ó, esta imagenzinha aqui, ó. Vendo aqui? Vou esticar pra você ver melhor aí, ó. Tô conseguindo ver aí? Você tá conseguindo enxergar? Essa é a imagem da referência que eu vou usar hoje. Tá? Essa é a imagem aqui, beleza? Deixa eu tirar fora essa imagem. Então tá, pessoal, vamos lá então, né? Vamos começar aqui então. Chegamos a 91 likes, já tá ótimo, né? 91 likes tá mais do que bom pra gente começar já. Não chegamos a 100, mas tá ótimo assim, né? Gostaram, né? Precisa só rir aí, né? Só rir, né? Qual é que é essa cena de Naruto? Eu não sei qual é a cena porque eu nunca assisti, né? Qual é a cena de Naruto que mostra ele assim? O que ele tá fazendo nessa cena, na verdade. Ô, Luísa, você tá travando aí? Pode ser a tua internet, tá? Vai assim, ó. Dá um F5 aí, ou então vai ali e repagina a página, ou sai do aplicativo e entra de novo, se tiver no teu celular, tá? Pode ser que carregue melhor. É, porque aqui tá verdinho, tá? Aqui não tá travando, não. Pessoal, eu quero ser mod. Beleza, vou tentar botar então, tá? Tá muito bom a qualidade. Tá bom, então tá bom, então. Aí, pessoal, qual cena é essa? Qual cena é essa? Alguém sabe aí? Bom, tem várias cenas que ele faz dessa cena, dessa cara, mas pode ser algo ligado com o Konohamaru. Tá, vamos lá, então, pessoal. Chegamos a 95 likes e bora desenhar, então, né? Vamos enrolar muito, não, senão vai ficar chato a live também, né? Vamos lá. Aí, ó. Vamos pegar aqui a folha. Vou arrumar aqui, que eu acho que eu bati aqui na parte da... Bati aqui na mesa, eu acho, ó. Vou arrumar aqui, peraí. Pra cá. O que aconteceu aqui que eu bati na mesa aqui, eu acho, hein? Ah, tava pra cá, ó. Tava caído aqui o meu. Como é que fala ali, ó? Segura, né? A parte da câmera tava caído aqui, por isso tava daquele jeito. Vou travar ele aqui melhor. Salve, salve, Tobi Desenha! Diogo Garcia aí, parceiro, beleza? Ah, pra cá, pra cima a imagem um pouquinho aqui também. Aí, beleza. Agora estão me vendo? Estão vendo o desenho também aqui, né? Vou fazer aquelas linhas rápidas de novo aqui, tá? Nossa, Maria Panda, se tivesse isso aí de like, tava muito feliz. Tava muito feliz mesmo. Lembrando, pessoal, que hoje não vai ter live na Twitch, tá? Então quer dizer que hoje vamos ficar mais tempo aqui no YouTube. Se hoje não tem live na Twitch, vamos ficar aí no mínimo, tá? Até umas 3 horas da tarde, até umas 3, 3 e meia, ou até 4 horas da tarde vamos ficar aqui, tá, pessoal? Então a live vai ser mais longa hoje, tá bom? Aí amanhã, sim, amanhã pra suprir aí, né, a falta de lives lá na Twitch, amanhã eu faço uma live lá, tá?
Porque hoje eu vou ter que fazer a questão lá da configuração de emojis lá, né, pessoal? Pra poder ficar legal, né? Pra quem não sabe, ontem a gente conseguiu um inscrito lá na Twitch, né? Então a gente tem que fazer um emoji personalizado para ele. Ó, dividir aqui no meio. Tá dividido aqui, ó. Será que é melhor, pessoal, fazer assim, ó? Fazer uma coisa diferente. Vamos fazer de repente aqui, ó. Um minuto, tá? Seria, é um minuto, né? 5 minutos, tá? E fazer numa outra folha, fazer o de meia hora. O que vocês acham? Pode ser uma boa, né? Não pode ser uma. Pode ser uma boa, ou não. Fazer o de um minuto aqui. Dividir no meio, assim, ó. Dividir no meio e colocar um minuto. 5 minutos. E numa outra folha maior eu faço o de meia hora daí. Será que é legal? Acho que pode ser, né? Acho que pode ser. Salve, salve. Você vai criar um curso? Sim. Vai ser um curso gratuito, tá, pessoal? Vai sair o curso grátis para vocês. É o curso grátis 0800 na faixa. É 0800. É 0800 de graça. Vai ser um curso com 10 módulos, tá, pessoal? Eu já coloquei, já fiz todo o roteiro do curso, na verdade, né? E para quem não sabe, pessoal, o curso não é só chegar e fazer, não é só chegar e dar as aulas para vocês, né? Eu tenho que estudar sobre o assunto, tá? Porque eu não conheço muito também sobre o desenho, né? Eu tenho que estudar sobre o assunto, eu tenho que pesquisar sobre referências para o desenho também. Depois fazer toda essa parte de roteiro para depois poder começar a gravar os vídeos. Então isso demora, né? Eu faço bastante vídeos por dia aqui no canal, tem as lives também. Então eu sou uma pessoa, não digo assim, não vou dizer muito ocupada, né? Mas é uma pessoa que eu trabalho bastante aqui, então acaba que fica difícil de eu começar a fazer o curso rápido, né? Então vai demorar um pouco, tá? Qual a previsão? Olha, Ana, para ser bem neutro, assim, vamos dizer assim, tá? Eu acho que lá pro final do ano ou pro começo do ano que vem, tá? Mas tô falando isso já porque é mais certo nessa época, tá bom? Se eu conseguir fazer antes, eu faço. Salve Israel Gamer! Vamos lá então. Acho que eu vou fazer assim mesmo, vou fazer assim mesmo na próxima. Amanhã, na segunda-feira, no próximo desafio aqui, aí eu faço metade e duas, uma folha, tá? Vou colocar aqui um minutinho, então, aqui. Um minuto, né? Aqui em cima. Aquela letrinha linda do Diogo Desenha, né? Que é uma letra garrancho, né? Ó, não escrevam assim, pessoal, tá? Linha horrível. Diogo, hoje a fiscalização foi na minha casa. Na minha escola. Ah, tá na tua casa, Renata. Na minha escola. Pra quê? Fiscalização pra quê? Pra ver se tava tudo certinho com as máscaras, coisas assim. Então é 1 minuto, 5 minutinhos, né? E depois 30 minutos, tá? Nós estamos com 108 likes. Lembrando que a próxima meta de likes é 150, tá, pessoal? Vamos chegar então aí, né? Hoje vamos ir até as 4 da tarde. Se caso terminar esse desenho aqui antes, né? A gente faz algum outro desenho aí, tá? Algum desafio, pode ser, né? Alguma coisa assim mais legal também, né? Mais legal não existe, né? Algo legal também, né? Mais legal. Faz desenho em cada folha, amor. Assim fica muito, sei lá. É, na verdade, é que assim, pessoal, depois pra thumbnail fica melhor fazer a foto assim, tá? O desenho assim, eu tiro só a foto aqui, ó. Tiro a foto, ó. E já era, entendeu? Mas pode ser em outras folhas também. Vamos ver assim, na próxima semana que vem, então na segunda-feira, eu faço daí então uma divisão no meio, ó. E divido 1 minuto, 5 minutos, e depois no próximo eu faço daí uma folha só para de meia hora, tá? Onde aumenta o tempo também, né? Vamos fazendo. Salve, salve, Priscila! Manda um salve, salve, Ana Cristina Silva! Vou botar uma música aqui, pessoal. Vou começar a desenhar, né? Uma música rapidinho aqui. Tá, então aquele esquema, pessoal. Para fazer essa parte aí do 1 minuto, né? Aquele esquema, né? Eu vou botar aqui o tempo na tela, tá? E daí vamos ter que. Vou dizer. Vamos ter que. Vou aumentar um pouquinho aqui que travou aqui, pera aí.
pegar aqui a parte das ferramentas, o script, botar um minutinho então. Tá. Então é aquele esquema, pessoal. Vou botar aqui um minuto na tela e vou iniciar, tá? Então não vou me concentrar aqui, eu não posso olhar para o chat, tá bom? Bora lá então. Quem vai fazer comigo aí, pessoal? Quem vai fazer comigo aí o desenho? Quem vai fazer comigo? Salve, Lucas. Salve, Cleverson. Lembrando que quem fizer comigo o desenho, não esquece, me marca no Instagram, tá, pessoal? Primeiro link aqui embaixo na descrição. Me marca lá para me ver o desenho, tá bom? Vamos lá, então. 3, 2, 1. Foi. Ó, tem que ser bem rápido para dar certo aqui, senão não vai dar certo, não. Como ele tá com aquela parte do olho ali meio branca, né? Meio branco, vamos dizer assim. Tá certinho aqui, pera aí. Nossa, vai ficar muito esquisito isso aqui. Já foi quase todo o tempo, já foi. Já foi quase todo o tempo, ó. Vou colocar só um pedaço da mão aqui mesmo. É, esse aqui é muito rápido, esse tempo é muito rápido. Um minutinho não dá tempo pra fazer nada. Né? Praticamente nada, ó. Vou colocar só esse símbolozinho aqui. Parte dos dentes aqui. Fechar a parte do rosto, da boca aqui, ó. É. Meu Deus, que coisa horrível. Que coisa horrível que ficou. Ah, ficou muito feio. Esse ficou muito ruim. Vamos pro segundo, então. Vamos pro segundo, pessoal. É, o segundo pode ser que fique melhor, né? É um fantasma? Não, é um Naruto. Vocês vão entender depois. Vocês vão entender por que que eu coloquei assim. Quem tava no começo da live vai se ligar, né? Tava no começo aí. Ah, não vou enrolar muito aqui hoje. Vou tocar direto aqui pro nosso 5 minutos, então, tá? Vamos lá, então. Sasha Todoraka. Nossa. Sasha Toradorashi. Lembra de mim? Olha, pelo nome eu deveria lembrar, mas acho que eu não lembro. Nossa, era outro nome antes. Salve, Carlos Fonseca. Eu quero ser moderador na Twitch. Vamos tentar ver, pessoal. Vamos tentar ver, tá? Tá, eu vou começar aqui então, hein? Lápis na mão. Vamos lá. Obrigado, Priscila. Obrigado. Eu pedi para desenhar o Gaara Shib. Ó, legal. Agora eu lembrei. Vamos lá, então. Eu acho que eu tô com sangue fraco. Como assim, cara? Sangue fraco? Isso existe? BCMB, salve, salve. Isadora Ximenes também, salve, salve. Nós estamos com 115 likes, hein? Será que a gente chega a 150 aí? Eu acho que sim, né? Eu acho que sim, né? Salve, Luiz Henrique. Vamos lá, então. 3, 2, foi, eu vou ir. 3, 2, 1, foi. 5 minutinhos. Agora dá pra pensar um pouquinho mais já, né? Não é tão fácil assim também nos 5 minutos, mas já dá pra ter uma ideia melhor do desenho aqui, né? Vamos colocar já as partes das mãos aqui, ó. Mais ou menos aqui assim. Ó. Dá pra ter já uma ideia aqui, né? Colocar uma linha no meio pra dividir aqui. 5 minutinhos já dá pra fazer bastante coisa, né? Não é mais tão rápido assim também, ó. Com essa partezinha aqui da bandana. Vamos ver quem mais jogo tudo foi. Obrigado, André. A partezinha aqui desenho, eu não vou conseguir ler os comentários, tá, pessoal? Peço desculpas aí, tá? Não vou conseguir ler, não. Ao contrário aqui. Fiz ao contrário, é assim, ó. Os pontinhos aqui também. Bom, não posso muito demorar também aqui, senão não vai ficar legal o desenho, né? Já é bem mais tempo do que o outro, né? O outro era muito pouco tempo. Mas vai, pessoal.
Ontem eu acabei me enrolando muito, né, no último desenho aí. Aí ficou bem. Não consegui terminar todo o desenho, na verdade, né? O de meia hora tem bastante tempo, só que se tu se enrolar demais, tu acaba não fazendo o desenho, né? Vou ter que meio que mesclar aqui, né, as duas partes para não ficar. Fazer um pouco rápido, né? Vem conversar um pouco com o chat aí. Beleza. Salve, Alan. Vou colocar já a parte do dedo dele aqui, ó. Saindo desenho aí, ó. Com a parte do pescoço aqui também. Estão gostando, pessoal? Tá ficando legal? Do cabelo. Ó, tem 1 minutinho e meio ainda, hein? 1 minuto e meio, hein? Dá pra fazer bastante coisa em 1 minuto e meio. Eu acho, né? Sei que 1 minuto é muito pouco, né? 1 minuto é realmente muito pouco. Assim, vou deixar essa parte de baixo aqui. Vou colocar algumas linhas aqui na parte da boca também. Ó. É o que dá pra fazer, né? Não dá pra colorir, não. Não vai dar pra colorir, né? Um pouquinho mais escuro essa parte dos olhos aqui. Ah, o cabelo. Falta o cabelo lá em cima. Pera aí. Os cabelos lá em cima, ó. Vamos fazer o cabelo pelo menos, ó. Beleza, vou só reforçar um pouquinho mais. E ó, tá quase, hein? Ó o tempo ali, ó o tempo ali. Bom, pessoal, acho que aí já deu, né? Ó. Ficou um pouquinho melhor, né? Não vou nem continuar aqui mais, porque eu não tenho mais tempo pra fazer mais nada aí, ó. Tá bom, tá bom. Acabou-se o tempo. Próximo agora, vamos por 30 minutos. Esse vai ser melhor, eu espero, né? Você fala Dolinho pra mim, por favor. Dolinho, salve, salve, Dolinho. Edvânia Antero, salve, salve também. Ubiratã dos Santos, e aí, parceiro? O professor tá incrivelmente incrível, meu PCR. Não entendi. Uau! É, olha a nossa bota uau ali, ó. Daniel Gamer, salve, salve. Pessoal, estamos com 90 pessoas na live. Estamos com 134 likes, pessoal. Vamos chegar nesse 150 likes aí. Será que a gente chega? 150 likes, falta pouco, hein? Como você faz sombra? Depende muito da sombra que você fazer, né? Fazer uma sombra pra fazer a sombra preto e branco é diferente da sombra colorida, né? Tem que ver o desenho que tu vai fazer também, pra saber, a sombra que tu quer fazer. Salve, Gabriel. Salve, salve, Gui. Minatinha aí, Diogo, e aí, parceiro? O curso vai ser feito aonde? O curso vai ser feito, vai ser realizado aqui no YouTube mesmo, tá? Eu vou disponibilizar o curso inteiro numa playlist de desenho, né? E vou só colocar o título da playlist de desenho do Diogo Desenha. Ou 0800, algo assim. Vai tá ali. Vão chegar e fazer o curso, né? Assistir as aulas, né? E fazer. Salve, salve, Mili Santos, Lorena, Cecília e Diogo. Manda um salve pro meu irmão Victor Emanuel. Salve, salve, Victor Emanuel. Um abraço.
142 likes, pessoal. Falta só mais 8, hein? 150 likes, eu já inicio aqui o 30 minutinhos também, hein? Vamos chegar ou não vamos chegar? Mais 3, hein? Mais 3 likes aí. Sou seu fã, vou te dar um real. Oh, eu agradeço, pessoal, eu agradeço. Lembrando, pessoal, doação, tá? Quem quiser fazer doação aí e não quiser fazer pelo superchat, pode clicar aqui no ladinho, vem aqui, tira uma foto do Pix aqui, ó. Pode mandar o Pix também, tá? Aí fica a seu critério, né? Manda ou via Pix ou então via superchat aqui do YouTube também. O curso é de graça? Sim, o curso vai ser de graça, tá, pessoal? Não vai ser um curso inteiramente completo, né? Ele é um curso de 10 módulos, né? Vai te dar uma visão melhor de desenho pra você, tá? Faz geladeira quebrada, por favor. Eu te acompanho todo dia. Eu já fiz geladeira quebrada. Já fiz, né, pessoal? Faz tempo, mas já fiz. Salve Isabela Sama, Blackzin, salve, salve também. Mais um like, a gente continua. Aí, batemos, pessoal. Batemos já a meta, hein? 150 likes, já batemos. Vamos lá pra parte do 30 minutinhos ou não? Hashtag Diogo 1 milhão de inscritos. Nossa senhora. É, vai demorar pra chegar 1 milhão de inscritos, mas vai chegar, pessoal. Eu acho que até o mês que vem, ou outubro ali, a gente chega aos 100 mil likes já, né? 100 mil likes não, 100 mil inscritos. Falta bem pouquinho já, né? É, se chegar vai ter a placa, né, pessoal? Acho que a placa do YouTube, quando chegar, vou abrir em live também a placa, né? O que vocês acham disso, abrir em live? Seria legal, né? Você se considera um otaku? Olha, eu acho que não, porque eu não assisto muito anime, né? Eu desenho muito anime. Se desenhar anime serve como otaku, acho que serve, então, né? Acho que eu posso ser. Mas eu não assisto muito anime, né? Salve, Isabel, um abraço. Pedrão Gamer também tá na área. Salve, Pedro. Tava sumido, hein? Como o homem entrou na lua se ela não tem porta? Não, ele não entrou na lua. Ele pisou na lua. Diferente. Acho que tu pegou uma informação errada aí, hein? É, dizem, né? Dizem que eles foram até a lua, né, pessoal? Agora, se é verdade, isso não tem como saber, né? Porque naquela época, né? Com a tecnologia daquela época... Vocês conseguiram... É difícil, né? Hoje não. Hoje já é mais fácil, eu acho, né? Salve, Samuel. Um abraço, Calanguinho. Ellen Myler Veiga também. Salve, salve. Daniel Gamer. Daniel Gamer. Mano, tu me incentivou. Oh, que bom, que legal. Que bom mesmo. Vladimir da Cunha também. Salve, salve. Clássico 111. Ué, pula pela janela. Ah, tá, entrar pela janela. Também dá, né? Também dá se tivesse janela, né? Se tivesse janela, né? Salve, canal do Nicolas também. Vamos continuar então, pessoal? Vamos lá pro 30 minutos? Lembrando, né, que o 30 minutinhos vai demorar um pouco. O que eu vou fazer? Eu vou no banheiro rapidinho, vou pegar mais um pouco de água ali. Já tô voltando pra gente fazer a parte 3 aqui então, tá? Eu vou ali no banheiro rapidinho. Pega um pouquinho de água, tá, dando uma, né, só uma esticada nas pernas também aqui, porque vamos ficar 30 minutinhos juntos aqui fazendo esse desenho, beleza? Então eu já volto aí, não sai daí, pessoal, eu já volto, tá?
Tô de olho aí, hein? Tô de olho em vocês, hein? O chat tá pegando fogo esse chat aí, hein? O chat tá pegando fogo. Jogo, você namora? Não, eu sou casado, né, pessoal? Eu sou casado já, né? Na verdade, não sou casado no papel ainda, né? A gente é noivo, na verdade. Mas pretende casar aí no ano que vem, né? Já faz fazer 4 anos já de casamento, né? 4 anos juntos já. Eu e a Paty. Quem é que não conhece a Paty ainda aí? A maioria conhece a Paty já, né? Tem até um. A Spluma não posso ler esse nome, não. Salve, Brian Gamer! Minatin, eu não. Eu conheço. Não... Ah, ninguém conhece? Quem é que não conhece? Querem que eu mostre pra vocês ela? A gente pode ir no Instagram aqui, querem ver? Quem é que quer ver a Paty no Instagram? Eu mostro, é linda. Maravilhosa. Todo mundo quer ver, né? Todo mundo... Nossa senhora, todo mundo quer ver, né? Pera aí que eu vou mostrar pra vocês. Pera aí, porque eu vou mostrar pra vocês aí. Vamos até com um coroa aí, ó. O coroa aí, ó. Pera aí. Só tirar a música aqui. Só um minutinho, vou botar então pra vocês verem aqui, tá? Pera aí, vou entrar na parte do reagindo aqui. Vou pegar aqui uma captura de tela. Aí já, ó. Estamos aqui no meu Instagram, né? Aqui vocês vão ver a parte aqui. Pera aí, deixa eu ver se eu acho a parte aqui, pera aí. Ó, vamos ver aqui se tem uma foto com ela. Tem um monte de desenho aqui. Pra quem não me segue no Instagram, tá aqui, pessoal, ó. Estamos com 3.115 seguidores já, ó. Deixa eu pegar aqui, pera aí. Cadê a Paty? Cadê a Paty? Aqui tem o Matheus, meu filho. E agora tá maior, tá? Nessa época aqui ele era... Ele tinha acho que uns 9 anos de idade, né? Agora ele tá com 14. Só que ele não tira mais foto comigo, né? Então acaba que eu não consigo tirar foto com ele. Tirei essa foto aí antiga aí, ó. Pessoal, acha a Paty aqui. Olha aqui a Paty. Essa aqui é a Paty, ó. É linda, né? Não é linda? Essa aqui é minha esposa, noiva, namorada. Tem até um videozinho dela, que aqui tá o Diogo desenha também, ó. Posando pra foto. Olha só. Hã? Cheio de Photoshop, né? Cheio de Photoshop. A câmera tá ruim? Como assim a câmera tá ruim? Eu acho que pode ser a tua internet aí, tá? Que esteja embaçando a câmera, né? Vendo a configuração aí embaixo, tu consegue botar mais qualidade. Ficou num casal muito lindo. É. Ah, você nunca viu um jogo dançando? Já me viram dançando já? A única pessoa que me conseguiu fazer dançar uma vez na vida e me filmar isso foi a Paty. É, porque eu não gosto de dançar, né? Mas a única pessoa que conseguiu fazer eu dançar e filmar isso foi ela. Eu vou mostrar pra vocês aqui, pera, eu vou mostrar pra vocês, se eu acho aqui. Tem um videozinho que ela me marcou aqui há pouco tempo, se eu acho aqui, ó. Fui na aba dos marcados aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Marcados. Tem a marcação dos desenhos que já me marcaram aqui também, aqui, ó. Esse vídeo aqui foi ela que fez, né? Quer dizer, ela me marcou nesse vídeo aqui, ó. Eu também danço, pessoal. Eu também danço, né? Ah, louco. Só ela pra fazer isso mesmo, né? Bom, vamos desenhar que é melhor, né? Vamos desenhar que é melhor, né? Vou tirar aqui a tela de captura. E vamos desenhar que é melhor. Deixa eu tirar aqui, pera aí. Vai, eu botei a música ali. Tomara que eu não tome um strike pela música aí, né? Espero, né?
Tomara que eu não tome um strikezinho pela música. Não, tô ferrado. Então, vocês conheceram a Paty aí, né? Conheceram a Paty agora, né? Bom dia, Lucas Miranda. Bem que a maioria já conhecia ela, né? A maioria já conhecia a Paty aí, né? Tô ansioso pro desenho de 30 minutos. Também tô. Também tô. Vamos fazer agora. Vou fazer ele agora aqui. Ah, não vou enrolar mais então, pessoal. Vamos fazer ele agora, tá? Se joga Brawlhalla? Não, nunca joguei Brawlhalla. Dizem que é legal esse jogo, né? Dizem, né? Isso é verdade, né? Vou ter que sair. Beleza, um abraço, viu, Minatim? Mas volta depois, hein? Vamos ficar até as 3 da tarde, ou 4 aí, né? Agora são 2h21. Vamos ficar até umas 3h30, 4 horas aí com vocês, tá? Bom dia, não, é boa tarde, desculpa me confundir. Mas serve também, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Beleza, então, vamos lá. Você vê meu desenho que eu marquei, beleza, vamos ver depois, tá? Vamos lá então, pessoal, vou começar a fazer o desafio aqui então, tá? Ó, 3. Agora é mais tranquilo isso aqui, tá? 3, 2, 1, vamos lá? Foi. Ó, 30 minutinhos na tela. Fazer bem devagarinho agora, porque agora não tem pra ser tanta pressa assim também, né? Eu não posso me enrolar demais aqui também, senão não vai ficar, né? Que nem o de ontem. De ontem eu me enrolei muito e acabei não conseguindo, né? Fazer todo o desenho, né? Esse eu quero colorir, eu quero fazer tudo direitinho, tá? Vou colocar a divisóriazinha aqui já. Vou fazer mais para baixo esse daqui, eu acho até, né? Vou fazer aqui, ó. Colocar mais para baixo esse daqui. Pra fazer aquela partezinha do. Curti muito o desenho do Dolly da Katsuki. Ah, sim, é muito legal, mas eu gostei de fazer também. Eu gosto desses desenhos que a gente faz assim, meio que invenção, sabe? Fala, André Luiz, pode falar. Ei, Lorena! Cadê a música aqui? Ver aqui, peraí. Zaninha, salve, salve. A minha internet tá toda hora travando. Eu não aguento mais. Aí é ruim mesmo, né? Eu tive que trocar de internet aqui em casa porque antigamente, há um ano, um ano atrás eu tinha internet pior, tá? Aí eu comecei a trocar, na verdade, troquei de internet, né? Resolveu, pelo menos, né? Salve, salve, Sergiana Soares, um abraço. Do rosto aqui também, né? Quem mais desenha o Pen estilo Exterminador do Futuro? Nossa, esse seria legal. Qual que foi o pior lápis que você já usou para desenhar? Cara, o pior lápis. Aí eu não sei dizer qual o pior lápis. Eu acho que todo lápis são bom, cara. Não tem lápis pior, eu acho. Eu acho que tem que saber usar o lápis, entendeu? Já mostrei aqui no canal, tem uns vídeos que eu mostro aí de lápis mais baratinhos, tá? Eu tirei um bom proveito deles também, né? Então depende muito aí da qualidade da pessoa que tá desenhando também, né? Lógico, um lápis melhor, né? Vai ter mais facilidade, né? Acho que até hoje eu nunca peguei um lápis horrível assim, sabe? Quero comprar da Maped, é bom.
Mas eu confesso que hoje, pessoal, eu gosto mais da Super Soft do que da Maped. Período da linha da Faber-Castell, né? Qual foi o desenho mais demorado que você já fez? O mais demorado? Deixa eu me lembrar aqui, peraí. Eu acho, pessoal, que foi aquele do. O nome dele mesmo agora, esqueci o nome dele agora. O Tokyo Ghoul lá, aquele, o Kanek. Eu fiz numa live, eu acho. Eu levei, eu acho que. Umas 3 horas pra terminar, eu acho. Eu acho que foi aquele. Ah, o do time 7 também, né? Do time 7 tá demorado também, né? Vamos pra quarta live já. Time 7 lá na Twitch. Se de 5 minutos ficou bom esse. Deixa eu dar nem pude ler, né? Aqui tem dois relógios na tela. Dois relógios? Na verdade é um relógio só, né? Olha isso daqui. É por isso que é o tempo que eu vou fazer para desenhar. Entendeu? Tem dois ou um só? Tem um só, né? Drake ficou top demais. Obrigado, Luiz. Cirilo! Parei de editar meu vídeo para assistir sua live. Valeu, Cirilo! Tem mais jogo, você prefere Naruto ou Dragon Ball? Dragon Ball. Dragon Ball, né? Foi o que eu mais assisti, né? Toda a minha vida foi Dragon Ball. Aí é questão de gosto, né, pessoal? Tem gente que gosta mais de Naruto, né? É porque eu nunca assisti Naruto, né? Pode ser que eu mude de ideia, né? Pode ser que talvez no dia que eu assista Naruto, eu mude de ideia. Eu tô assistindo agora o One Piece, né? Tô no segundo episódio, né? E falaram que são mais de 1.000 episódios, né? São mais de 1.000, né? Alguém sabe quantos episódios são aí no. Tem no One Piece? Eu acho que são mais de 1.000, pelo que me falaram. Eu nunca ganhei um salve. Salve Minecraft! Ou agora ganhou. Falta 22 minutos, dá tempo, hein? Vai dar pra colorir esse desenho aqui ainda, eu acho. Vou botar aqui assim essa partezinha da roupa aqui também. Já respondo o chat, tá, pessoal? Peço desculpas aí, já respondo mesmo. Faz personagens de Brawls na versão chibi. Posso fazer. Até agora tem 987, eu acho. 987, tu fala. O que que ele falou mesmo? 987, não lembro agora o que ele tá falando. Eu falo as coisas, depois eu esqueço, né? É um problema. Faz mais desenhos do Friday Night Funkin'. Posso fazer também. Ah, o One Piece, desculpa. É, os capítulos do One Piece, né? São quase 1.000. Obrigado por me falar aí, viu? Eu faço a pergunta e depois eu esqueço o que eu falei, né? Precisa ver o vídeo que eu postei no meu canal. Tá, vou dar uma olhadinha depois, tá?
Salve, salve, Eduardo Gamer. Bota, pessoal, bota apenas 10 likes pra gente chegar a 200 aí, hein? 10 likezinhos só, hein? Desenha a fusão do Naruto e do Goku. Pode ser muito interessante de fazer mesmo. Esse é legal, eu ia curtir fazer. Ó, tá quase finalizado. Já vamos fazer agora os detalhes, né? Do personagem aqui, tá? Pra colocar os detalhezinhos do Naruto. Fazer a arte final dele, né? Pessoal, só peço pra que não comentem muitas vezes a mesma coisa, tá? Senão vocês vão ser silenciados pelos moderadores aí, tá? Aqui no ladinho, ó, tem as regras do chat. Dá uma olhadinha ali, tá? Não xingar, não falar palavrão e não comentar repetidamente, ok? Como que você consegue editar o... Ao vivo, fala pra mim, por favor. Editar ao vivo? Como assim editar ao vivo? Não fiz nenhuma edição, não, né? Pelo que eu lembro, não fiz edição. Vou finalizar aqui, porque vou começar a colorir, hein? Bom, em 10 minutinhos fiz o desenho. Talvez em 5 eu passe a arte final, né? Nos outros 15 aí eu consiga fazer a pintura. Essa é a ideia, né? Colocar o relógio. Ah, não, isso aqui é um scriptzinho, né? É bem fácil de fazer. Eu uso o OBS. O OBS eu consigo colocar as coisas ao vivo também, né? Eu deixo meio que programado já as coisas, sabe? Aí, por exemplo, assim, se eu quiser só... Se eu apertar no olhozinho aqui, ele some e depois eu boto de novo. Né? Eu só vou editando só o tempo que eu quero colocar ali. É bem fácil de fazer. Depois que tu pega a manha de mexer no OBS, fica mais fácil. Eu tô já há 8 meses, né, usando o OBS, 8 meses já que eu uso ele. E tô conseguindo já mexer muito bem já, né. Como eu faço live em duas plataformas, eu faço live aqui na Twitch, né. Eu tenho duas configurações nele, então eu só tenho que sempre estar refazendo a configuração, né, na hora de conseguir fazer as lives, né. Eu gravo os vídeos por aqui também. Diogo, sou seu fã. Obrigado, Das Neves Silva. O Biratã do Santos desenha o Zetsu. Eu já fiz o Zetsu em vários vídeos, pessoal, hein? Diogo, quanto tempo? O André Sama. Eu tava na live ontem, não tava? Então não faz muito tempo. Você desenha melhor do que eu. Bom, pessoal, mas você pode desenhar melhor do que eu, viu? Só praticar, viu? Consegue também. Se eu conseguir, todo mundo consegue também desenhar, pessoal. É só continuar praticando aí. O desenho não tem fórmula mágica, tá? Eu sempre falo isso, não tem fórmula mágica no desenho. O desenho é prática e repetição, tá? E estudo também, né? Estudar, né? Estudar o desenho, praticar ele sempre, né? Vai só aprimorar a tua arte aí, tá? Quem mais vão ver? Ana Carolina, Ana Cristina, na verdade, né? Manda um salve pro meu primo, meu irmão Gustavo. Salve pro Gustavo, irmão da Ana Cristina. Thank you.
Vamos ver quem mais. Vai logo você consegue terminar. Vou terminar sim, vou conseguir terminar. É que na verdade eu tô fazendo devagarzinho demais, né? É mais rápido aqui, senão eu vou acabar não conseguindo terminar. Nem o de ontem. Lembra do de ontem, né? Ontem foi o Obito, né? Também enrolei, enrolei e não consegui terminar. É mais rápido aqui então, pera aí. A pressa é a inimiga da perfeição. Ah, é verdade. Faz todo sentido. Agora eu gostei. Faz todo sentido mesmo, né? Pressa nunca é bom, né, pessoal? Só que lógico, hoje nós temos tempo aqui para terminar, né? Então, a pressa aqui faz um pouco de sentido também. Igual aquele ditado, se ninguém falou que é impossível, dá para fazer. É verdade, pessoal. Olha, eu acho que, eu não sei se existe coisas impossíveis de se fazer. Eu acho que um homem voar sem ter asas e sem usar nenhum equipamento, eu acho que é impossível, né? Hoje, né? Mas tem muitas coisas que não é impossível, né? Se eu consigo, você também consegue, né? Eu acho isso. Por que que eu consigo e você não consegue? Porque eu sou melhor que você? Não. Simplesmente porque você não praticou tanto assim, entendeu? Tudo é prática, né? E estudo também. Prática e estudo, né? Tô desenhando o Gojo, depois vou te marcar nos stories. Beleza, marca lá, tá? Marca pra poder ver o Gojo, teu Gojo aí então, né? O Satoru, né? Desenha ele em live. Qual tu fala? O Zetsu? Acho que já fiz Zetsu em live, hein? Já fiz junto com o da Katsuki aquela vez. Eu acho que eu fiz. Eu vou ter que ir mais rápido aqui, pessoal. Tô enrolando demais, hein? Pelos meus cálculos aqui, eu acho que vou levar uns 15 minutinhos de pintura aí, hein? Ou, vou ter que fazer 10 agora de pintura, né? Salve, salve, Dioguinho, Diogão, pode me dizer em que loja acho essa sua caneta? Cara, eu comprei numa papelaria aqui perto de casa, chamada Casa do Papel. Acho que deve ter na tua cidade, será que não tem? Vai na parte, se tu for numa papelaria aí na sua região, tu vai na parte de desenho técnico. Desenho técnico e tu vai achar lá essa canetinha aqui da Unipin. Ou então entra no site deles aí, tá? Muito doido esse desenho. Valeu, Luigi! E aí, parceiro, beleza? É, esse é com o tempo, é o nosso desafio de hoje aí, né? 1 minuto, 5 minutos e 30 minutos. Tô penando aqui pra fazer esse. Outros eu penei bastante, né? Esse tá um pouquinho mais fácil, mais tempo, né? Mais fácil, né? Tu que desenha também, né? Sabe como é que funciona, né? Quanto mais tempo, né? E mais dedicação a gente bota no desenho, melhor ele fica, né? Da hora, acho que depois eu vou fazer uma live dessa. Isso é muito legal, cara. E fica muito interativa também, pessoal. Gosta bastante, né? Obrigado, JPzinho. Valeu, cara. Ó, finalizamos aqui então. Eu vou começar a colorir agora que temos 12 minutinhos para colorir. Vamos lá, hein? Vou pegar as cores aqui. Vou usar o laranja. Laranja. Cadê o amarelo? Pode perder tempo aqui não, hein? Azul. Azul fraco também. Cadê o azul fraco? Poxa vida. Cadê o azul fraco? O lápis, vem. Azul fraco. Vem um pouquinho de roxo também aqui na parte ali do. Parte dele aqui, rosa, aí tem o rosa claro aqui também, o cinza eu vou usar também, e o marrom, cadê o marrom? Aqui, tá, beleza, vamos começar então. Tô na espera do nosso collab, cara, eu vou te chamar lá no Instagram, desculpa mesmo, tá?
na correria aqui mesmo, eu acabo esquecendo, tá? Aí eu vou entrar em contato contigo lá pra gente fazer essa collab juntos aí, tá? Vou mexer aqui na minha. Tô meio que tá balançando tudo aqui. Deu. Agora deu, hein? Já tá balançando ainda. Vou ter que arrumar depois. A câmera não balançar mais aí. Deixa eu ver se consigo encaixar aqui. Acho que agora melhorou. Passar a borrachinha aqui. O ideal não é passar a borrachinha assim com ela com a caneta molhada, né, pessoal? O ideal é passar a borracha depois que ela estiver mais seca já, né? Só que aqui não temos escolha, né? Ou a gente passa a borracha agora ou a gente não faz o desenho, né? Porque o tempo tá passando aí na tela, né? 208 likes, pessoal. Muito obrigado, viu? Chegamos aí, 208 likes já, hein? Próxima meta 250, pessoal. É que a gente bate o recorde de ontem. Ontem a gente chegou a 250 likes ontem, né? Tava dessa meta de ontem, então. Eu acho que a gente consegue bater essa meta de ontem, né? Tá bem fácil de bater, né? Chegamos a 300, será? Vou colocar um cinza aqui. Ele lembra o olho da Hinata, assim, né? O olho do Naruto parece da Hinata. Não lembra? Vou colocar um pouquinho mais de. A base mais escura aqui. Bom, pessoal, eu vou fazer assim, eu vou fazer a pintura mais grossa primeiro, porque se caso não der tempo, né, fica mais ou menos pintado, tá? Se eu fizer muito detalhezinho aqui agora, eu não vou conseguir fazer mais depois, né? Caso do tempo. Vou alagar aqui já a parte da coração da pele aqui já. Passar a pele primeiro aqui para ficar mais fácil já, né? Já é mais roxo no lado de cá. Vou fazer só uma partezinha aqui. Vamos ver quem mais. Guilherme Costa. Que desenho legal. Obrigado, Guilherme. Tamo junto aí, viu? Beleza. Vamos lá passar agora aqui o rosa claro. João Pedro, peço para te não comentar muito da mesma coisa, João Pedro, tá? Lápis aqui, rosa clara, eu tô usando o lápis da Tris, tá? Pessoal, 8 minutinhos, pessoal. Desculpa se eu não responder o chat aí, tá? Eu gosto muito de falar com vocês no chat, mas não vou conseguir responder não, senão eu vou me atrapalhar aqui no desenho. Opa, obrigado por se inscrever. Os Brabim. Valeu. Ou 09 Brabim, eu acho que é, né? Obrigado por se inscrever aí, tá? Seja bem-vindo ao canal. Aqui. Eu boto um pouquinho mais de sombra depois aqui. A ideia agora é só cobrir essa parte mesmo, né? Pra gente conseguir dar continuidade no desenho aqui. E falta 7 minutinhos, pessoal. 7 minutinhos. Vamos lá, né? Salve, Renan! Um abraço! Pessoal, já respondo o chat, tá? Já respondo vocês aí, beleza? Só um minutinho aí, quer dizer, só 5 minutinhos aí, tá? Já respondo. Só um minutinho. Só 5 minutinhos eu já respondo. Depois, vou acabar o desenho, vou trocar uma ideia legal depois, tá? Não esquece de se inscrever no canal aí, pessoal, e ativar o sininho, tá bom? É importante isso, né? Ativem o sininho aí, estamos chegando na marca de 100 mil, hein? Estamos chegando, pessoal. A placa vai ser aberta aqui na live, hein? Quando a gente chegar a meta de 100 mil aí.
José Bezerra, cara, não comenta muita mesma coisa muitas vezes, tá? Moderadores do chat aí, pessoal, tem que silenciar o pessoal que comentar várias vezes a mesma coisa. Beleza? Tem que silenciar, porque senão o pessoal vai parar de comentar. Tem as regras do chat ali, né? Não atrapalha os outros que querem comentar também, tá? Não é por mim, pessoal. O Mimps pode comentar à vontade aí, né? É que atrapalha os outros pessoais do chat aí, no caso, que querem conversar também, né? Quase, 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 hein? Vou colocar um pouquinho de rosa aqui também. Misturar o rosa com um roxo aqui. Tô na bordinha de cima aqui, ó. É, pessoal, tomara que eu consiga terminar o desenho hoje, hein? Acho que não vou terminar o desenho hoje, não. De novo, né? De novo me enrolei demais. Tem que colocar mais tempo aí. Acho que vou colocar uns 40 minutos na próxima vez. Vou colocar 1 minuto, 4 minutos e 40, eu acho, hein? Faz o Sasuke, beleza, fazer depois, tá, pessoal? Vou finalizar isso daqui. Tá finalizando já, quase finalizando, ó. Vamos só mesclar essas cores agora aqui. Tomara que consiga mesclar elas aqui, né? Será que eu consigo? Será que vai ficar bom isso aqui, pessoal? 4 minutos, 4 minutos. Ai, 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 o tempo vai passando, o tempo não para de passar, né? É um problema. Vou largar aqui por cima agora um rosa claro. Se dá uma cobrida melhor aqui no desenho. E aí, de novo, o Diogo não consegue terminar um desenho inteiro, né? Já respondo vocês, só um minutinho. Quanto falta? 3 minutinhos, 3 minutinhos. Só um minutinho, pessoal. Beleza, vambora. Tive que parar aqui, né? Já bani, tá, pessoal? Peço desculpas aí pelo xingamento que fizeram para vocês aí, tá? Já bani. A gente fala live sempre aqui, né, pessoal? Tem a regra bem dita ali, né? Sem xingamento nas lives. Se eu perceber que teve xingamento, vai ser bloqueado, vai ser banido da live. Infelizmente é assim, pessoal. Quer dizer, felizmente, né? Fazer uma live alegre, não uma live de xingamentos aí pra quê, né? Xingou, é banido. Quer fazer uma outra conta, vir pro canal? Pode fazer. Se xingar de novo, vai ser banido de novo. E assim vai até acabar suas contas aí, né? Do Google. Salve, salve, Naruto desenhista. Pessoal, falta 1 minutinho e meio, pessoal. 1 minutinho e meio. Será? Quem confia que o jogo vai conseguir aí? Ninguém, eu acho, né? Ninguém, eu acho, né? Ninguém confia, né? Nem eu tô confiando aqui, pessoal. Nem eu vou conseguir terminar isso aqui, não.
não vai rolar, hein? Estamos com 225 likes já. Muito obrigado, pessoal, pelo carinho de vocês aí, viu? Muito obrigado mesmo. E aí, será que vai dar agora? É, não vai dar tempo. Tentar rapidinho o cabelo aqui, só pra dar um... Poxa vida. De novo me enrolei, né? E não consegui, né? De novo me enrolei e não consegui, ó. Amanhã eu vou aumentar o tempo amanhã, pessoal. Vou colocar uma hora. Uma hora para esse último desenho. Aí é impossível eu não conseguir, né? Vou colocar 5 minutos. 1 minuto, 5 minutos e uma hora. Olha, não vai dar, não vai rolar. Que pena, hein? Tem até a sombrinha no cabelo aqui já, ó. Poxa vida. Vou colocar uma sombrinha no cabelo, ó. É. Não deu, pessoal. Não deu. Peço desculpas aí por não ter conseguido. De novo eu não consegui. Poxa vida. Jogo já vou, mas eu volto. Beleza, Guilherme? Um abraço. Salve, salve, Cauã Felipe. Desculpa não dar salve antes, tá, pessoal? Tem alguma pergunta pra fazer? Faça agora, tá? Agora eu vou conversar com vocês um pouquinho, tá? Vamos conversar um pouquinho agora. Você não fica com dor no pescoço? Um pouco. Dor no pescoço, dor nas... Sinto muita dor na nuca, assim, sabe? Na nuca, sinto muita dor. Meu sonho é ser desenhista, mas vai conseguir. Continue sonhando e praticando que tu consegue. Ei, Thiago Oliveira, beleza, Thiagão? Então, você gosta de um joguinho... Olha, o jogo que eu jogo mais, assim, que é raro jogar, tá, pessoal? Mas quando eu jogo ali o FIFA, né? Do PS4. Conhece o Art Lucas? Claro, conheço sim, é um bom desenhista, um ótimo desenhista, na verdade, né? Reage ao rap da Kurama. Cara, eu não posso reagir a raps, né, aqui no canal, porque tá meio ruim essa questão aí de fazer react de canais grandes, cara. Manda uns strike aí que não é bom, tá? Então não dá pra rolar, não dá pra fazer a música não, né? Gostaria de fazer, tá? Só que não dá muito não, né? Não sei como é que funciona esse esquema aí do YouTube também, né? Faz só o Zetsu em live. Posso fazer isso na próxima live. Desenha o Neymar em live. Também Neymar é legal, gostei. Diogo, em 2011 você tinha quantos anos? 2011? Poxa... Matemática eu sou péssimo, Tique. Matemática eu sou péssimo. Vamos ver aqui, ó. Eu tô com 32. Em 2011. Tinha quantos anos? 2011 é 10 anos atrás? 22. 22 anos pra 23, na verdade, né? É isso aí, ó, viu? Eu sou péssimo em matemática. Tinha 22. É, foi o ano que eu criei o canal, né? Só que é assim, pessoal, ó. Eu criei o canal em 2011. Tá? Só que eu não postava vídeos pro canal, né? Só criei. Aí em 2017 que eu comecei a postar vídeos. Então faz 4 anos, né, que eu tenho um canal. Bem dizer, eu conto como 4 anos, né? Um canal de game. Mas é que eu não jogo muito, né, pessoal? Não sou muito de jogar, não. Aí imagina, vocês iam ver um canal de jogo que não sabe jogar. Ia ser estranho, né? Deus te abençoe, Diogo. Amém ao Senhor. Deus... Não... Isso aí não. Deus te abençoe também, viu, parceiro? Salve, Lucas! Eu comecei há 5 anos a desenhar, agora eu tô com 8 anos. Ó, legal. 3 anos desenhando já então, hein? Salve, Narutinho Edites. Juliana Ferreira, salve, salve também. Ô, Diogo, cheguei agora, beleza. Faz edição. Qual edição que tu fala? Manda um salve, salve, player Caps Lock. Tirar um pouquinho o fone que tá me doendo na minha cabeça já. Oh. Tirar a música aqui. Beleza, tirei a música aqui. Desenhar o desenho do Saitama?
Posso fazer também, posso fazer. Todos os tutoriais que você traz, eu consigo passar para a Folha. Você manda muito bem. Obrigado, Renan. Legal, cara. Ah, eu tenho os mesmos lápis de Supersoft. É, o lápis Supersoft é um lápis que eu não conhecia, tá? Eu comecei a usar o lápis faz, sei lá, um mês? Acho que faz um mês, tá? Eu gostava muito do lápis da Maped. Na verdade, eu gosto do lápis da Maped, né? Então eu mesclo aí, ó. Eu mesclo entre Supersoft da Faber-Castell, o Color Peps da Maped e também o lápis da Tris, tá? Esse que eu mais uso, né? O da Tris, qual que é o da Tris mesmo? O da Tris é o... Bom, não tem o nome aqui. Me manda um salve, por favor, amo seus vídeos. Salve, salve, Tauane da Silva Ferreira. Um abraço pra ti, obrigado pelo carinho, viu? Mano, Diogo, na próxima live desenha personagens, por favor. Desenha paisagem, por favor. Posso fazer também. Diogo, fala seu nome no Instagram pra eu te mandar o desenho do Drake que eu fiz. Cara, o Instagram tá aqui embaixo na descrição, ó. Vai aqui na descrição, clica em mostrar mais. Ali tem o meu Instagram, o link da Twitch. E também, acho que é só, né? E o Discord do canal tá aqui embaixo também, tá? Desenhar eu mesmo? Foi assim, pessoal. Eu acho que segunda-feira eu vou fazer um desenho de mim, né? De eu, na Akatsuki, tá? O que vocês acham? Diogo, qual é o meu nome? Diogo. O que vocês acham? Responde, fala você da Akatsuki. Sim, vou fazer, então. Vou fazer o Diogo da Akatsuki, tá? Vai ser uma live bem legal mesmo. Vai ser segunda-feira, então, pode ser? Segunda-feira, então, 1 da tarde, vai ter o Diogo da Akatsuki. Será que vai ficar legal esse desenho? Deixa com o moderador, mas eu tenho 9 anos. Cara, moderador, eu vou ter que fazer uma lista aí, né, da moderação aí, né? Desenha a família Uchiha, Sasuke, Sakura, Sarah. Ah, beleza, também vou fazer isso aí também. Fazendo um vídeo, acho que uma speed art, talvez eu vou fazer. Bom, pessoal, chegamos aí a 240 likes, tá? Será que a gente chega a 250 aí? Antes de acabar a live? O novo membro revoltado Diogo, ele tem os olhos da morte. É, dá pra colocar um poder legal, né? Que seria eu fazer eu com o Rinnegan, com o Sharingan, tá? Diogo é te desafia a fazer uma careta. Uma careta? Como assim uma careta? Mas já tem, a minha cara já é uma careta, já, pessoal. Não preciso fazer careta, não, né? Diogo, em algum futuro tutorial, traz do Vegito, Dragon Ball Z. Ah, é legal. Eu gosto bastante do Vegito. Vegito, né? Acho que é Vegito, né? O Jougan, man. Olhos do Jougan. Bah, ia ser legal. Imagina eu com o Jougan aqui. Vai fazer live amanhã? Não, amanhã é sábado, pessoal. Amanhã não tem live aqui no YouTube, tá? Amanhã tem live lá na Twitch, tá bom? Amanhã de dia, amanhã acho que de tarde tem live na Twitch, a partir da 1 da tarde, tá? Aí eu vou até mais tarde amanhã na Twitch lá. Vai ser a 1 até, sei lá, 5 horas da tarde na Twitch. Quem não me segue na Twitch ainda, não esquece que aqui embaixo na descrição tá o link da Twitch, segue lá, tá? Lá é bem legal as lives também. Te desafio a dançar no TikTok. Não, pessoal, dançar, a única pessoa que consegue me fazer dançar assim e gravar isso ainda, só a Paty, ninguém mais consegue. Ou o Matheus, às vezes. O Matheus consegue também. Se ele me forçar um pouquinho, o Matheus, meu filho, ele consegue fazer. Eu gravei você dançando. Ai, não acredito nisso. Bom, quem quiser me ver dançando, né? Tem que entrar no meu Instagram lá, que a Paty postou um Reels lá, né? Que tem eu no Instagram. Dançando, é. E TikTok também, isso mesmo. Postei no meu canal. Ai, meu Deus. Eu vou dar uma olhadinha, então, no canal lá da Gabi Arte, que ela postou eu dançando. É isso aí, pessoal. Acho que eu vou encerrar a live por aqui, então, hein? O que vocês acham? Vou passar pra cá pro meu desenho de novo, aqui, ó. Aqui o desenho, tá? Desenho de hoje, meu filho joga Five Nights... Joga, sim. Acho que ele joga o FNAF, sim. Jogava antigamente, pelo menos, né? Como vocês viram, se quiser tirar um print, tá aqui, né? Fizemos aqui em 1 minuto, em 5 minutos... E em 30 minutos. Vou até passar um lápis aqui em cima pra ficar mais destacado. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Vermelho, cadê o lápis vermelho aqui? Deixar mais destacado essa parte aqui. É que ficou bom, né, pessoal? Só que poderia ter ficado melhor, né? Poderia ter ficado melhor. Vou colocar aqui, ó.
Desenha Sakura. Posso fazer a Sakura também. Vou destacar essa parte aqui para tirar uma thumbnail legal depois, né? A gente tira uma foto aqui e já manda para thumbnail aí do canal, né? A thumb da live. Você conhece o A.S. Anderson? Sim, conheço. É um ótimo desenhista também. Gosto muito do trabalho dele. O jogo faz o Hyper, é isso? Quem é o Hyper que eu não conheço? Então tá aí, pessoal, ó. Um minuto. Nossa, ficou horrível de um minuto, né? Ficou horrível, né? Um minuto, 5 minutos e 30 minutos aí, ó. Faz o coach do Brown Stars, da Akatsuki. Seria legal de fazer também, né? Desenha o Pain da Akatsuki. Já fiz do Pain, já. Quem não conhece os vídeos do canal aqui, pessoal, aqui embaixo na descrição tem várias playlists, tá? E tem uma playlist chamada Desenhos da Akatsuki, tá bom? Dá uma olhadinha ali que tem vários, mas vários mesmo, tá? Bom, pessoal, chegamos aí a 250 likes, eu acho. Falta mais um likezinho pra chegar a 250. Só mais um likezinho pra chegar a 250, tá? A gente encerra a live então, beleza? Jogo, por favor, desenha o bonde do Fred e seus amiguinhos. Fred, Pia Avakin Life, seja bem-vindo ao canal, viu? Obrigado por se inscrever aí, tá bom? Pode fazer o Levi Mikasa, se não atrapalha. Posso tentar fazer sim. Joaquim Correia, obrigado por se inscrever também, viu? Tamo junto. Então é isso aí, pessoal. Forte abraço a todos vocês. Chegamos a 254 likes aí. Muito, mas muito obrigado mesmo. E aí, Gael Games, salve, salve, parceiro. Cara, se eu vou encerrar a live, chega um monte de gente, né? Isso é ruim, né? Poxa vida. Mas tá bom, pessoal. Forte abraço a todos vocês. Tenham um ótimo dia aí, tá? Um ótimo final de dia pra vocês, tá? Fiquem com Deus e até a próxima live, beleza? Lembrando que amanhã, tá, Luiz? Chama no Instagram depois, tá bom? Chama lá depois. Lembrando que amanhã tem live lá na Twitch, tá, pessoal? E tem vídeo no canal também. Daqui a pouquinho sai vídeo do Obito, o Obito Chibi, né? Como colorir passo a passo, ok? Forte abraço, um beijão pra vocês. Tamo junto, até a próxima. Fui. Pera aí, pessoal, só vou mandar um salve aí que eu esqueci ali. Pera, deixa eu ler aqui de novo aqui, ó. Uriel Alade da Silva. Manda um salve pro meu priminho Miguel. Vamos mandar aqui, então. Salve, salve, Miguel Aslan. Salve, salve, parceiro. Um abraço pra ti, viu? Tamo junto, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Forte abraço. Fui. Salve, Julieta. Salve, salve. Ok? Beleza. Um abraço. Tamo junto. Valeu. Fui.